meus unicórnios, tudo bem com vocês? Eu sou a Malu e no vídeo de hoje eu vim aqui gravar rotina da tarde da Sofia em finais de semana. Então, vamos lá! Bom, meninas, agora eu vou desenhar. Ó, meninas, eu peguei aqui o estojinho pra Sussu. Aqui tá a Sussu, ela tá dormindo já. Ela tira um cochilinho agora, ó. Tá aqui com a cobertinha.